Pessoal, boa tarde para todos. Essa aqui é a segunda videoaula que a gente vai gravar correlata ao módulo de modelagem da máquina de indução trifásica por vetores espaciais. Eu estou apresentando aqui, né, uma síntese do que a gente produziu até agora nesse módulo e estou apresentando também a meta dessa videoaula específica. Tá? Então, hoje a gente está querendo chegar nas equações das tensões de estator e rotor e dos fluxos de estator e rotor já representados no referencial girante de Q. Bom, para fazer essa modelagem, a gente começou avaliando a estrutura construtiva da máquina de indução trifásica, né, considerando as três bobinas de estator, fase A, B e C do estator, e as três bobinas de rotor, fase A, B e C de rotor, né. Vimos que em cada uma dessas bobinas, as equações que correlacionam tensões, correntes e fluxos têm a mesma estrutura, né? Por exemplo, na fase A de estator, essa estrutura aqui, ó. E essa mesma estrutura se preserva em todas as outras cinco bobinas da máquina, né? Dentro dessa equação, existe um elemento que merecia destaque na modelagem, que era o fato de termos campo magnético enlaçado em cada uma das bobinas, sintetizado por contribuições da corrente da própria bobina, né, por exemplo, aqui na fase A, e das correntes de todas as outras bobinas da máquina. Então, isso constitui um sistema físico que é mutuamente acoplado, ou seja, o que acontece em um circuito, ou a corrente de um circuito, interfere nos fenômenos eletromagnéticos do outro. Bom, e aí a gente tratou desse problema, né, descrevemos aqui como que cada uma das correntes influenciava em cada um dos fluxos magnéticos da máquina, né, os três fluxos de estator e os três fluxos de rotor aqui. E essa influência ou essa contribuição foi mapeada através de uma matriz de indutâncias, onde a gente destacou aqui como que cada corrente contribui para cada fluxo. Como a gente tem seis fluxos enlaçados e seis correntes, então essa matriz teve tamanho 6 por 6, né, com uma matriz muito grande, né, difícil promover análises da máquina. E então a gente propôs reduzir o tamanho da representação dessa equação matricial, compactando a informação de cada conjunto trifásico de sinais em um único número complexo, que é o vetor espacial de cada um dos sinais trifásicos. Então a gente pegou, né, e propôs representar os três fluxos de estator através do vetor espacial de fluxo de estator, os três fluxos de rotor através do vetor espacial de fluxo de rotor, as três correntes de estator através do vetor espacial de corrente de estator e as três correntes de rotor através do vetor espacial de corrente de rotor, né? Essa representação do vetor espacial foi regida pela transformada de Clark. Então, nós aplicamos a transformada de Clark a cada conjunto trifásico de equações e produzimos, ao final dessa modelagem, essas equações aqui. Descrevemos então o vetor espacial de fluxo de estator como sendo um ímã sintetizado por contribuições das próprias correntes trifásicas do estator e contribuições mútuas das correntes trifásicas do rotor. Vimos também que o ímã do rotor possui, né, a mesma estrutura física, né? Ele é sintetizado pela contribuição própria das correntes do rotor e pelas contribuições mútuas. Pela contribuição mútua das correntes trifásicas do estator, né? E vimos que essas contribuições são mapeadas por indutâncias, né? Então a gente destacou essas indutâncias. Aqui a indutância própria do estator, aqui a indutância de acoplamento mútuo de estator para o rotor, ou seja, aqui a gente está mapeando como que as correntes do rotor criam fluxo no estator. Aqui a gente mapeou a indutância própria do rotor e aqui a gente mapeou a importância de acoplamento de campo no rotor pelas correntes do estator. Tá? Essas indutâncias próprias, a primeira, a indutância própria do estator e a indutância própria do rotor, elas são
constituídas de duas parcelas, né? Uma das parcelas mapeia o campo magnético de dispersão, que são as linhas de campo criadas no circuito e que ficam presas no próprio circuito, né? Por exemplo, aqui no estator, você tem parte das linhas de campo presas em torno do estator, sem ir ao rotor. Tá? Esse fenômeno é modelado por esse parâmetro aqui, a mudança de dispersão do estator. E a outra parcela das linhas de campo do estator são correlatas a linhas que são criadas no estator e que vão até o rotor. Isso é chamado de fluxo mútuo. São essas linhas de campo aqui. Né? No rotor acontece a mesma coisa. Você tem campo de dispersão, linhas de campo criadas no rotor e que não vão até o estator, ficam presas no próprio rotor, e linhas de campo criadas no rotor e que vão até o estator. Então, fluxo, que são mapeadas, né, pela mudança mútua de rotor. Bom, para reduzir a quantidade de parâmetros que a gente tem que tratar nesse modelo, a gente avaliou ontem, na última aula, né, a estrutura dessas indutâncias que eu destaquei aqui. Tá? As indutâncias próprias, essas indutâncias de acoplamento estator-rotor, e as indutâncias mútuas de estator e rotor. Então a gente fez uma avaliação, modelamos, né, os valores dessas indutâncias e chegamos nas expressões que estão mostradas aqui. Né? Mostramos que a indutância que modela o campo que chega no estator devido à corrente do rotor é a mesma, o mesmo valor da indutância que modela o campo enlaçado no estator, no rotor, devido à corrente que circula no estator. Né, que é dada por essa expressão aqui. Nessa expressão, né, recuperando o sentido físico das coisas, esse parâmetro aqui, ó, modela a amplitude da função de densidade de espiras na máquina. Né? Então, a função de densidade de espiras, ela nos diz qual que é a concentração de espiras por radiano em cada posição angular a partir dessa posição zero aqui. Então, aqui, por exemplo, na posição zero, você tem mais espiras do que nessa posição angular aqui. Tá? Então, é a ideia física dessa função densidade de espiras. A gente também apresentou o valor dela no outro módulo do curso. Vou repetir aqui, ó. A densidade de espiras em cada posição zeta vai ser essa densidade de espiras máxima. O valor de pico dela vezes cosseno de zeta. Para o estator, no rotor nós vamos assumir também uma distribuição de espiras com essa função. Vai ser a densidade de espiras máxima do rotor vezes o cosseno de zero. Bom, modelamos também a indutância mútua de estator, né, onde obtivemos essa expressão aqui. Tá? Essa constante aqui, ela tem parâmetros dados por essa expressão, né, nasceu da relutância, do inverso da relutância que as linhas de campo enxergam nesse circuito magnético, que é onde elas vão fluir. Modelamos também a indutância mútua do rotor, tá, dada nessa expressão aqui, né, ela vai ser função da densidade máxima, da amplitude da função de densidade de espiras do rotor, está mostrada aqui, tá, essa função de densidade de espiras está mostrada aqui. Tá? Para também trabalhar com parâmetros mais convenientes, de compreensão física mais fácil, eu mostrei ontem a associação, né, dessa amplitude da função densidade de espiras com o número de espiras da bobina, tá, que é dado por essa expressão, tanto para o estator quanto para o rotor. A amplitude da função densidade de espiras se correlaciona com o número de espiras, né, do rotor, com essa expressão aqui. Aqui eu quero até destacar uma errata, eu vi o vídeo de ontem e eu montei a expressão certa para calcular esse número de espiras aqui, ó, e dei uma designação errada para ela. Então só corrigi, o processo está todo certinho, está tudo sem problema, só quero pontuar uma errata aqui. Ó, tá? O que a gente fez aqui foi o seguinte, ó, a gente calculou o número de espiras do rotor, né, a gente processou essa integral aqui, ó, com zeta variando de menos π sobre 2 até π sobre 2, da densidade máxima de espiras do rotor, vezes o cosseno de zeta de zeta. Né? Então aqui, ó, a função densidade de espiras te diz quantos radianos,
quantas espiras você tem por radiano, ali no circuito rotor, e o dzeta te diz qual que é a faixa de angular que você está avaliando essa função da densidade de espiras. Então, se você multiplica a densidade de espiras por uma faixa angular, você tem a quantidade de espiras em torno daquela faixa. Se você cobre metade da máquina, né, com zeta de menos pi sobre 2 até mais pi sobre 2, ó, nós vamos pegar toda essa faixa daqui até aqui. Ó. O que nós teremos com isso? O que nós contaremos ali? O total de espiras da máquina. Né? E eu tinha falado ontem que isso aqui era igual ao número de espiras no eixo magnético, ou seja, a contagem do total de espiras daqui até aqui. Ó. Só que aqui, para dar esse resultado, teria que ser um integral de 0 a π sobre 2. Eu fiz do menos π sobre 2 até π sobre 2. Então eu cobri todo esse semicírculo da máquina aqui. Ó. Logo, né, o que eu contei na verdade foram o total de espiras da máquina. Então não é. Né, o que eu fiz ontem era igualar, né, essa função ao número de espiras no eixo magnético e não está certo. Na verdade, essa função feita desse jeito é igual ao número de espiras total do circuito. Tá? Então, só pontuando essa errata aqui. E para a aula de hoje, para a gente continuar a modelagem, eu gostaria de desenvolver mais essas expressões aqui, ó, dessas indutâncias, para ver se eu consigo uma correlação adicional entre elas. Tá? Das manipulações de ontem, a gente já conseguiu ver que essas duas indutâncias são iguais, a gente reduziu então em 1 a quantidade de parâmetros que a gente tem que tratar na máquina. Tá? E aí eu queria desenvolver mais essas outras expressões para ver se a gente consegue reduzir ainda mais a quantidade de parâmetros entre elas. Tá? Existe um apelo físico forte, tá, para que essas indutâncias mútuas que modelam linhas de campo criadas em um circuito, por exemplo, criadas no estator, que vão até o rotor e voltam para o estator. Ou seja, linhas de campo de comportamento mútuo criadas no estator. Tá? Existe um apelo físico forte para que elas tenham alguma correlação com essa indutância aqui, por exemplo, né, de linhas de campo que chegam no rotor e criadas pelo estator. Tá? Sugere-se alguma coisa da mesma natureza. Então, eu queria explorar, com base nessa intuição física, né, as expressões dessas duas indutâncias, para ver se existe alguma relação, por exemplo, de proporcionalidade entre elas, onde então a gente pudesse reduzir a quantidade de parâmetros aqui que a gente está tratando nesse modelo ainda mais. Tá? Bom, então, para fazer isso, eu vou inicialmente tomar aqui essa expressão, tá? E essa, e desenvolver essas integrais que estão apresentadas aqui. Ok? Então, vou separar aqui até esse ponto. A gente revisou o material das últimas aulas, vou começar com o material novo a partir desse ponto aqui. Então, vou tomar essa indutância, a indutância que modela o campo que chega no estator devido à corrente do rotor, e vou resolver essa integral. Né? Para resolver essa integral, a gente observa aqui que tem uma função que precisa ser explicitada, que é a função que modela o número de espiras do rotor, né, numa faixa de zeta graus. Aqui o significado físico é esse aqui. Ó. O rotor está aqui em amarelo, né? Então a faixa de zeta graus é a faixa que é compreendida de menos zeta até mais zeta em torno do zero. A gente está contando quantas espiras tem aqui dentro. Tá? Isso que se expressa nessa função do número de espiras do rotor numa faixa zeta graus. Então, antes, né, de começar a integral, eu vou resolver essa função aqui, eu vou explicitar essa função. Bom, o número de espiras do rotor numa faixa zeta graus pode ser computado do jeito que a gente fez na última aula. Né? Na última aula a gente calculou o número de espiras do estator nessa faixa zeta graus. Né? Que é a quantidade de espiras aqui nessa faixa do estator. Né? Para o rotor, nós vamos seguir a mesma estratégia de modelagem. A gente vai integrar, né? A gente vai somar
o pouquinho de espiras que você tem em cada intervalinho de zeta graus aqui, ó. Cada pequeno intervalo de zeta graus, a gente vai contar a quantidade de espiras. Para fazer isso, né, a gente vai inicialmente destacar essa pequena quantidade de espiras, que vai ser a função densidade de espiras do rotor, né, quantas espiras você tem por radiano, vezes d zeta espiras, d zeta radianos, desculpa. Então, a multiplicação dessas duas funções vai te dar um número de espiras numa faixinha de d zeta radianos. Tá? Eu vou pegar o que está numa faixinha e somar com o da próxima faixa de d zeta e somar com a próxima faixa de d zeta até cobrir toda a faixa. Essa faixa, então, vai de menos zeta até mais zeta, igual a gente mostrou ali no desenho. Né? Essa função da densidade de espiras, ela foi apresentada no módulo passado, quando a gente tratou de fluxo enlaçado, está repetida aqui em cima, ela aqui, no material aqui da revisão. Então, eu vou substituir essa expressão aqui, ó. E o resultado dessa integral, né, integral do cosseno é seno, né? Então você vai ter a amplitude da função densidade de espiras vezes seno de zeta menos seno de menos zeta. Tá? Então menos seno de menos zeta é a mesma coisa que mais seno de zeta. Então você vai ter duas vezes o seno de zeta graus aqui. Esse é o resultado, esse é o número de espiras que você vai encontrar no rotor numa faixa zeta graus em torno da posição zero. Tá? Considerando o rotor, igual a gente falou ontem, né? Considerando o rotor parado, com o eixo magnético da fase A do rotor alinhado ao eixo magnético da fase A do estator. Tá? Então, estou fazendo a modelagem nessa condição. Quando o rotor girar, a influência da posição angular foi computada dentro da matriz de indutância e resultou nesses termos aqui, ó, E elevado a J teta L e E elevado a menos J teta L. Ok? Bom, vou pegar então esse resultado aqui, ó, com o número de espiras, e vou aplicar aqui, ó, no ponto onde ele aparece na expressão das indutâncias. Ok? Então, fazendo essa manipulação, a gente vai ter o seguinte. Aqui vai ser 4 vezes o número máximo de espiras, a amplitude da densidade de espiras máxima ao quadrado do estator, vezes a densidade de espiras máxima do rotor, vezes a integral. Só uma errata aqui, por favor. Aqui, ó.
Essas funções, essas amplitudes das densidades máximas de espiral quadrada aparecem nessas duas funções aqui, ó. Essa aqui não vinha com quadrado, não. Na hora que eu passei o material de revisão, eu coloquei errado, tá? Esta aqui está certinho, só esse aqui, ó, que não vinha um quadrado. E aí, aqui nesse ponto também ela não está um quadrado. Ok? Bom, então continuando aqui, ó. Seno ao quadrado é a mesma coisa que 1 menos cosseno de 2 zeta sobre 2. Então, esse resultado vai ser esse aqui. Processando essa integral, tirar esse 2 aqui para fora, 4 sobre 2 dá 2, amplitude da densidade de espiras do estator, amplitude da densidade de espiras do rotor, a integral de 1 d zeta vai ser zeta, variando de menos pi sobre 2 a pi sobre 2. A integral do cosseno é seno. Seno de 2 zeta sobre 2, com zeta variando de menos pi sobre 2 até pi sobre 2. Tá? Bom, e aí, né, avaliando essas funções nos limites de integração que a gente tem, pi sobre 2 menos menos π sobre 2 vai dar π sobre 2 mais π sobre 2, que é π. Então, essa primeira expressão aqui vai dar π. A segunda delas, né? Seno de 2 vezes π sobre 2. 2 vezes π sobre 2 é π. Seno de π é zero. Menos seno de 2 vezes menos π sobre 2. 2 vezes menos π sobre 2 é menos π, seno de menos π também é zero. Então, o total dessa outra integral definida aqui é zero. De onde, então, a gente tem esse resultado aqui para as inductâncias de acoplamento estator-rotor que nós estamos usando na máquina. Tá? Bom, com isso, então, a gente vai modelar agora, né, conhecida a estrutura dessas indutâncias, a gente vai concluir aqui a modelagem das indutâncias mútuas de estator e rotor. Né? As duas expressões aqui são muito parecidas, né? São dadas por uma integral de uma mesma função, nos mesmos limites, mesma constante, 2, mesma coisa, elas só se diferem pelas amplitudes das funções densidade espiras. Então, eu só vou resolver uma delas, né, e a outra já fica resolvida de carona. Tá? Então, promovendo a resolução delas, vou começar pelo primeiro delas aqui, a gente vai observar o seguinte. Essa integral de seno ao quadrado que a gente acabou de resolver, né, nesse intervalo de menos π sobre 2 a π sobre 2, foi o que a gente fez na representação dessa impedância aqui do lado. O resultado deu π. Eu já vou aproveitar esse resultado aqui. Então, a impedância
Saturn, né, que está aqui, tem esse valor. A última é a importância muito do rotor, que só se difere da multa do estator pela amplitude da função densidade espelho, igual a gente comentou há pouco. Podemos aproveitar o resultado e só trocar a densidade espelho do estator pela densidade espelho do rotor. Ok? Bom, disso então a gente consegue correlacionar essas quatro indutâncias. Né? Duas delas já são iguais entre si, tem esse valor aqui. E essas outras duas nós acabamos de processar. Né? Primeiro, o que a gente observa aqui? Ó. Vou tentar aqui deixar todas elas em função da importância mútua do estator, porque a gente vai referir todas as grandezas ao estator, uma vez que o estator é atuado, uma vez que a máquina é atuada pelos terminais de estator. Então, o atuador e o controlador, elas enxergam a máquina a partir dos terminais do estator. Então, a gente vai procurar descrever todos os sinais físicos da máquina tal qual eles são vistos no estator. Né? Inclusive, a indutância mútua do rotor. Esse é o primeiro deles aqui. Okay? Então, se observa que a indutância mútua do rotor, ela vai ser dada pela indutância mútua do estator vezes amplitude da função de densidade de espiras ao quadrado do estator sobre a amplitude da função de densidade de espiras máxima, amplitude da função de densidade de espiras do rotor aqui, ó, tá? A relação entre essas duas funções, entre essas duas amplitudes da densidade de espiras é igual aqui, ó, a própria razão entre as densidades de espiras. Né? Ali eu estou dividindo essa do estator pela do rotor. É a mesma coisa que dividir o número de espiras do estator pelo número de espiras do rotor. Tá? Então eu vou substituir essa razão das duas aqui pela razão entre o número de espiras delas. Vou colocar aqui. Ó. E aí eu concluo a relação entre duas das indutâncias da máquina, elas são relacionadas aqui pela razão entre a densidade de espiras, o número de espiras no circuito do estator e o circuito do rotor. Isso, então, já reduz um parâmetro que eu tenho que tratar no modelo. Então, já sei que, né, dentre esses dois parâmetros que antes apresentava, um deles é basicamente igual ao outro vezes uma constante. Então, isso já reduz um parâmetro que eu preciso para poder modelar a máquina. Tá? Vamos ver agora essas indutâncias mútuas de acoplamento estator-rotor e rotor-estator. Então, se a gente olhar aqui, ó, vou comparar essa função delas com essa aqui da indutância mútua do estator. Essa aqui. Ó. Tá? Um detalhe aqui, ó. Essa constante K, que depende da reluctância, a gente apresentou ela ontem, então ela vem aqui, ela vem em todos os termos dessa expressão. Vou só colocar aqui que eu tinha esquecido. K. K. E no final ela vem aqui, uma constante. Tá? Então ela não interfere aqui na integração. Bom. Comparando essas duas funções, a gente vai ver o seguinte, que a importância de acoplamento do estator pelo rotor, né, ou do rotor pelo estator, que a gente provou ontem que são iguais, elas vão ser iguaizinhas também à importância mútua de estator vezes a amplitude da densidade de espiras do rotor sobre a amplitude da densidade de espiras do estator. Tá? Você pega essa função aqui, ó, todinha, e dividir pela densidade de espiras do estator, você vai produzir, né, essa expressão com a densidade de espiras do estator elevada a 1, igual está aqui. E se você multiplica pela densidade de espiras do rotor, você vai ter esse outro termo aqui. Tá?
Como mostramos no último passo, a razão entre essas amplitudes da função de densidade de espiras é igual à própria razão entre o número de espiras em cada circuito. Então, eu vou substituir aqui por essa relação. E aí a gente conclui, então, mais uma relação entre as indutâncias do nosso modelo, que é essa aqui, né? De onde a gente vê o seguinte, ó. Das quatro indutâncias que nós caracterizamos, né, LMS, LMR, LSR e LRS, tá? Todas elas são proporcionais, né? O próprio LMS é igual a si mesmo, lógico, mas elas são proporcionais ao LMS. Então, o modelo pode ser produzido usando só a indutância mútua de Stator. Tá? A gente vai substituir, então, nas expressões dos fluxos magnéticos, onde a gente tinha essas três indutâncias aqui, a gente vai substituí-las pelas suas funções com a indutância mútua do Stator. Tá? Isso vai reduzir a quantidade de parâmetros. Lembrando também que para usar um modelo, né, além das equações do modelo que a gente está desenvolvendo, depois a gente precisa levantar por ensaios os parâmetros constituintes do equipamento para você poder usar o modelo. E aí, se você tiver uma quantidade de parâmetros menor, você pode começar a trabalhar com o modelo a partir de ensaios mais simples e que consumam menos tempo para serem realizados. Tá? Então, essa foi a proposta aqui. Bom, então, olhando de novo aqui para as equações, para as expressões das indutâncias, eu tinha colocado as expressões das indutâncias aqui na seção de revisões no início da aula. Eu vou, então, né, substituir as indutâncias que nós caracterizamos agora nos locais onde elas aparecem nas indutâncias para promover aqui as simplificações que a gente estava buscando. Então, aqui eu vou aproveitar, né, essas expressões da revisão que a gente já produziu até a aula passada. E vou reescrevê-las, né, todas elas em função de LMS. Tá? Então, essa primeira aqui, ó, vamos avaliá-la aqui. Ó. Então, primeiro aqui, ó, esse fluxo do estator, o vetor espacial de fluxo de estator, depende da indutância própria do estator, que está aqui. Ó, 3 meios de LMS. Tá? Não tem por que eu carregar uma constante desses outros no modelo. Eu vou substituir 3 meios de LMS pela indutância M, tá? Vai ser a indutância mútua da máquina. Okay? Então, aqui, ó, no lugar de estator, eu vou ter a sua indutância própria vezes o vetor espacial de corrente de estator mais 3 meios de L elevado a jθr, LSR, né? Acabamos de mostrar que vai ser igual ao que é o LMS vezes o número de espiras do rotor sobre o número de espiras do estator, tá? Vezes a corrente do rotor, medida no próprio rotor e representada no referencial alfabeta do rotor. Ok? Novamente, 3 meios de LMS apareceu aqui. Ó. Acabamos de definir 3 meios de LMS como M. Vou deixar isso aqui anotado. Na expressão aqui do fluxo do rotor, ó, essa expressão vai ser dada pela indutância própria do rotor, né? Vamos parar aqui um pouquinho e olhar a estrutura dela. Essa indutância própria do rotor vai ser a indutância de dispersão mais 3 meios de LMR,
acabamos de mostrar, né, que 3 meios, que é o que o LMR, ele vale LMS vezes MS sobre MR. Vou colocar isso aqui, ó. 3 meios. LMS vezes MS sobre MR. Tá? E também, né, definimos agora 3 meios de LMS como sendo M. Isso apareceu aqui de novo. 3 meios de LMS vai ser M, a inutância bruta da máquina. Tá? Então, a gente vai caracterizar o fluxo do rotor aqui por essa inutância própria do rotor vezes o vetor espacial de corrente do rotor, né, representado no referencial alfabeto do rotor e medido com amperímetros instalados no rotor. Mais 3 meios de E elevado a menos Jθr vezes a inutância LRS. Acabamos de mostrar que ela vale LMS vezes MR sobre MS vezes a corrente, o vetor espacial de corrente de estator, né? Aí de novo, ó, temos 3 meios de LMS, a gente definiu isso como uma norma constante, né? A inutância é M, volta em cima. E a gente então tem essa expressão aqui para o fluxo do rotor. Ok? Bom, então nesse ponto aqui, pessoal, a gente produziu, né, os vetores espaciais dos fluxos magnéticos que estão nos dois circuitos trifásicos da máquina, o estator e o rotor. Né? Existe também uma relação dinâmica entre esses fluxos, as correntes e as tensões dos circuitos de estator e rotor. Eu queria então desenvolver essas expressões com vocês, com todos os sinais trifásicos, e aqui. Vou descobrir o alfabeto, daqui nós vamos fazer depois. Ok? Como seria processada essa modelagem? Então, a gente viu aqui no início desse módulo que em cada um dos circuitos do estator, né, a tensão que era aplicada por uma fonte externa, um inversor de frequência ou a rede de energia, só colocar um título aqui só para destacar melhor. Expressões. Né, nos circuitos trifásicos através dos seus vetores espaciais por transformada de Clark. Essa é outra forma de se interpretar esse título que eu coloquei aqui. Tá? Expressar um sinal trifásico qualquer em alfabeto significa aplicar a transformada de Clark e obter aquele sinal, o vetor espacial daquele sinal pela transformada de Clark. Tá? Então, a gente viu no início da modelagem, né, que as tensões aplicadas pelas fontes externas, né, seja a concessionária de energia ou seja o inversor de frequência, elas se relacionam, elas são consumidas, né, a tensão, por exemplo, da fase A, parte dela é consumida pelaquela extensão de uma resistência, e a outra parte pela variação do fluxo magnético que é emassado no interior da bobina da fase A. Na fase B, a gente tem a mesma estrutura,
na fase C, a mesma estrutura. São três bobinas idênticas, elas só são defasadas de 120 graus no espaço e alimentadas com três tensões defasadas de 120 graus no tempo. Então, a equação dinâmica que as modela tem a mesma estrutura. Tá? Bom, se eu quiser, então, representar as grandezas trifásicas envolvidas nessas equações dinâmicas com seus respectivos vetores espaciais, o que, que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que aplicar a elas, nessas grandezas, a transformada de Clark. Então, digamos que eu quero representar a tensão trifásica de estator através do seu vetor espacial. Aí eu tenho que pegar aqui a expressão da transformada de Clark e usá-la aplicando como entrada as tensões nas três fases. Né? A transformada de Clark é processada assim, em 2/3 da contribuição da fase A mais a contribuição da fase B rodada de 120 graus no plano dos complexos mais a contribuição da fase C rodada de 240 graus no plano dos complexos. Ok? Bom, somar o VA com AVB e com A2VC significa fazer isso aqui, ó. Pegar o VA, somar com A vezes VB e somar isso com A2 vezes VC. Né? Somar esses três termos aqui significa somá-los, né? Da mesma forma no outro lado da igualdade. Seria a mesma coisa. Pegar o VA, que é isso tudo aqui, e somar com A vezes VB. Então, A vezes VB seria A vezes isso tudo aqui. E somar com A2 vezes VC. Somar com A2 vezes VC, que é isso tudo aqui. Né? Essa soma produz o que está contido aqui dentro desses parênteses da transformada de Clark. Que falta, então, é só multiplicar por 2/3. Então, pegarei aqui e multiplicarei todo mundo por 2/3. 2/3 desse resultado aqui, que seria igual a 2/3 multiplicar por toda essa expressão aqui. Tá? E aí a gente observa o seguinte, ó. Que essa soma processada aqui desse lado, né, seria igual então a essa soma inteirinha desses seis termos aqui, né, com suas respectivas constantes processadas aqui do outro lado. Né? E nesse processamento, o RS ele é comum a esses três termos. Então eu posso colocá-lo aqui em evidência e o que, que sobraria? 2/3 de IA mais A e B mais A2 e C. Então seria isso aqui. Isso se somaria com esses outros três termos, né? Que, né, seriam dados aqui por 2/3 da derivada do fluxo na fase A, mais A vezes a derivada do fluxo na B, mais A2 vezes a derivada do fluxo na C. Aqui eu tenho a soma, então, da derivada de três funções. Isso é a mesma coisa que a derivada da soma das três. Tá? Então, seria isso aqui, ó, a derivada do tempo de 2/3 do fluxo na fase A mais A vezes o fluxo da B mais A2 vezes o fluxo na C. Então, a gente produz aqui no final, né, uma expressão onde se apresenta explicitamente aqui, ó, o vetor espacial de corrente estator. Olha aqui, esse termo,
2 terços da contribuição da fase A mais a contribuição da fase B rodada de 120 graus mais a contribuição da fase C rodada de 240. Isso é exatamente a transformada de Clark do jeito que ela é definida e aplicada à representação da corrente trifásica do estator. Então, esse aqui é o vetor espacial da corrente de estator. Da mesma forma aqui embaixo, dentro da derivada, o que, é que nós temos? 2 terços da contribuição do fluxo amassado na fase A, mais o fluxo amassado na B rodado 120 graus, mais o fluxo amassado na C rodado de 240 graus. Olha, seria a mesma estrutura, a mesma expressão que se apresentou aqui para as correntes trifásicas, que é a mesma expressão que se apresentou para as tensões trifásicas, que é a definição, todas essas três aqui, né, são as aplicações da transformada de Clark para sinais trifásicos distintos, tensão, corrente e aqui embaixo fluxo. Então, o resultado disso aqui, ó, é o vetor espacial de fluxo estator. Está mostrado aqui. Tá? Desculpa, amigo. Então a gente pode representar aqui todo o vetor espacial, todo o sistema aqui de vetores espaciais envolvendo as tensões, correntes e fluxos de estator numa única expressão, né? Que vai ser essa aqui. Ó. Então, vetor espacial de tensão de estator vai ser igual à resistência de estator vezes o vetor espacial da corrente mais a derivada no tempo do fluxo do vetor espacial de fluxo de estator. Tá? Então, essa expressão aqui, ó, ela representa a relação dinâmica dos sinais trifásicos envolvidos no estator, né? Tensões, correntes e fluxo, sendo que o fluxo estator a gente caracterizou com o material da aula de ontem e que foi finalizado hoje, né? Que é essa expressão aqui de cima, que vai resultar aqui no fluxo do estator em alfabeto. Tá? Da mesma forma, né, o rotor tem a mesma estrutura trifásica, né, só que o rotor é alimentado com as tensões nas fases A, B e C de rotor. Você tem uma resistência de rotor e não de estator, a corrente que circula é a corrente do rotor, e lá você tem o fluxo amassado de rotor e não de estator. Então, é um circuito trifásico com a mesma estrutura do estator, tá, só que com sinais de tensão, corrente e fluxo distintos. Isso nos permite, então, escrever os sinais trifásicos de rotor também com a mesma estrutura. Tá? Seria o mesmo processo que a gente aplicou aqui, ó. Uma vez que as expressões das tensões, correntes e fluxos nas bobinas do rotor são idênticas a essas aqui. Ó. Só que no lugar de VAS, VBS e VCS, a gente teria VAR, VBR e VCR. No lugar de RS, a gente teria RR. No lugar de A, e B e C de estator, teria A, e B e C de rotor. E no lugar de fluxo da fase A de estator, B de estator e C de estator, a gente teria fluxo na fase A de rotor, B de rotor e C de rotor. Então, assim, é a mesma estrutura matemática, só muda o nome aqui dos atores. Tá? De onde, então, a gente chegaria à seguinte expressão. Aqui, ó. Escrevendo aqui em cima, para a tensão do rotor. A tensão do rotor, o vetor espacial de tensão do rotor, seria dado pela resistência do rotor vezes a corrente do rotor em alfabeto, mais a derivada do fluxo do rotor no tempo. Então, essas duas equações aqui completam
o que a gente queria apresentar num dos módulos dessa aula, que é são as expressões das tensões em alfa beta, né? As relações dinâmicas das tensões trifásicas representadas em alfa beta. Tá? Então, a gente vai juntar isso aqui com as equações dos fluxos que estão presentes nela, estator e fluxo de Coulomb. O fluxo de Coulomb também a gente definiu hoje, começamos ontem e o definimos hoje, acabamos a definição dele hoje. Tá? A gente vai pegar essas quatro expressões e elas nos dão um modelo eletromagnético da máquina mais completo que a gente conseguiu desenvolver até agora. Né? A grande vantagem é que a gente, dessa estrutura, né, que a gente partiu inicialmente com os sinais representados em ABC, de um modelo que tinha três equações de estator, mais três equações de rotor, então seis equações dinâmicas. Essas seis equações dinâmicas se converteram para duas equações dinâmicas somente. Né? Nessas equações a gente tinha fluxos aqui que eram representados por 36 indutâncias e agora a gente tem esses fluxos aqui representados basicamente por 4 indutâncias. Né? Essa relação são dois fluxos relacionados com dois vetores espaciais de corrente. Tá? E isso tudo, né, toda essa simplificação feita sem perder informação, né? Tal como nós vimos no módulo de vetores espaciais. Quando a gente aplica a transformada de Clark para representar os sinais, a gente não perde a informação contida naqueles sinais trifásicos com a produção da nova representação desses sinais desse número complexo. Okay? Bom, a gente vai então organizar essas equações todas, né, para sintetizar o nosso modelo com o que obtivemos até agora. Fazer essa organização aqui.